Foi? E aí, pessoal? Só um instante. Hey, yo, guys, tudo bem com vocês? Eu sou o Gustavo Rocha, começando mais um vídeo pra vocês. Gustavo, o que faremos no vídeo de hoje, bicho? Galera, eu também não sei. Ué? Não sei, mas a gente vai descobrir durante o procedimento e o que for acontecendo na gravação desse vídeo. Provavelmente você já sabe, porque você já viu o título do vídeo. Assim como no outro vídeo eu fiz a mesma coisa. Mas enfim, isso não é um problema. Pelo menos o vídeo foi iniciado, não é mesmo? Graças a Deus. Mas ó, antes de começar, já quero pedir, deixa seu like, cara. Vem comigo. Se inscreve no canal, caso você ainda não for inscrito. Fechou? É só isso que eu lhe peço. Nada além. Bom, a semana começou, tá no comecinho dela. Espero que você esteja focado nas coisas que você tem que fazer. Eu espero que... Ai, Gustavo, cala a boca. Eu tenho que falar sério. Eu espero que a sua semana seja abençoada, que você conquiste tudo que você queira conquistar, que você foque nas coisas, que você estude, pare de fazer absolutamente nada nessa quarentena. Não arrume desculpas e fale, estamos de quarentena, vai estudar, moleque. Meu Deus, eu falei igualzinho minha mãe, né? É verdade. É isso, galera. Vamos estudar, trazer conhecimento para a nossa cabecinha. Mas vamos agora para o que interessa. Vem comigo. Eu poderia fazer testando meu QI, né? Já falando de vai estudar. E aí, suave? Pois bem, hoje vamos testar o QI meu e de vocês. Vou explicar pra vocês como funciona. Eu já gravei aqui no canal algumas vezes o testando meu QI. Acho que tem até o quinto, se eu não me engano. A brincadeira é a seguinte, eu vou colocar a imagem aqui do lado. E eu vou tentar resolver de cá. E vocês vão tentar resolver daí. Pega uma caneta, pega um papel. Às vezes não vai precisar, porque se você for inteligente demais, você vai conseguir fazer de cabeça, fechou? Mas a brincadeira é essa. Depois você vai deixar nos comentários quantas você acertou. A gente vai tentar resolver rapidinho. Eu espero que eu seja o campeão disso aqui. E vocês que lutem. Olha, nós não temos as respostas dos exercícios, que eu peguei os exercícios, mas não fui atrás das respostas. Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. Então, o que que a gente vai fazer? Vocês vão anotar as respostas de vocês, vão colocar nos comentários, exercício 1, resposta tal, exercício número 2, resposta tal, o que vocês acham que é certo. Aí depois a gente vai dar uma analisada ali nos comentários pra ver as respostas mais dadas. Eu vou precisar de uma caneta e vou precisar de um papel. Se você for inteligente demais, você vai conseguir fazer de cabeça, fechou? Vamos lá. Primeira imagem, você consegue resolver? Tá, nós temos os desenhos ali. A soma de todos aqueles ali dá 45. Então, 45 dividido por 3, 15. Eu vou tentar fazer de cabeça, hein? Já sabemos que aquele ali vale 15. Agora, embaixo, dá 23. 23 menos 15... 8. Ou seja, 4 de cada banana. Cada banana vale 4. Então, 15 pro desenho, 4 pra banana. Relógio, 4 menos 10, 6. Então, cada relógio vale 3, tá bom? Relógio 3, banana 4 e o negócio desenha aí 15. Agora, embaixo, quanto que é? Tem pegadinha aí, tá? Eu não sou bobo. Eu queria dizer pra quem fez esse joguinho aqui, eu não sou idiota, eu estou vendo a brincadeira aqui. Como vocês podem ver, o relógio diminuiu um horário. Se ele vale 3 porque tá no 3, então agora ele vale 2. Relógio vale 2. Deixa eu anotar aqui, porque senão vou me perder. Se você for inteligente demais, você vai conseguir fazer de cabeça, fechou? Vocês vão fazendo aí também o de vocês, não vem colado de mim. Agora, a banana diminuiu uma. Se a banana vale 4, tem 4 bananas, agora só tem 3, então a banana vale 3. 3? 3. 3 reais. Mais 3 de novo ali, vezes... 3! O desenho mudou inteiro. Deixa eu ver se é o negócio de lado. Quantos pontos tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Peguei, hein? Cada pontinho vale 1, então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, vale 11. Agora, a parte que pega todo mundo. Faz aí. 2 mais 3 vezes 11. Eu aposto que vocês iam errar, sabe por quê? Mais da metade das pessoas esquece que multiplicação vem primeiro, galera. Esse é o básico da matemática, entendeu? Então a gente faz 11 vezes 3, 33 mais 3, mais 2, que no caso é 5, né? Os dois juntos. Minha resposta é 38, tenho certeza que eu acertei. Ah, detalhe, eu amei que eu não peguei as respostas dos exercícios, então a gente não vai saber se a gente acertou ou não, ficará por isso mesmo. Sinto-se inteligente, pelo menos, porque ninguém vai ser chamado de burro aqui, inclusive eu. Tá, nós temos a imagenzinha que tá aparecendo aí. 1, 2, 3, 3, 4, 6, 4, 2 e 1, 3, 6, 9, 12. Tá, já me irritei. Pra mim não faz sentido nenhum. 1 mais 2, 3. Eu tô tentando achar fórmulas disso aqui. 1 mais 3, 4. 1 mais 2. 1 mais 3, 4. 1 mais. 1 mais 2. Gente, não faz sentido! Tá, o que que multiplicado por isso? Gente, sei lá. Ah, eu vou chutar o número 1. Não sei, sei lá, me veio 1 na cabeça. Esse eu não consegui resolver. Quem conseguir, comenta aí. Zero chance. Que eu seja o campeão disso aqui. E vocês que lutem.
Se o dia depois de amanhã... Ai, eu odeio esse. Se o dia depois de amanhã é 2 dias antes da quinta-feira, que dia é hoje? Vamos por parte. É 2 dias antes de quinta-feira. Terça, né? Terça-feira. O dia depois de amanhã é 2 dias. Domingo a resposta, eu acho. Domingo, depois... Ó. Ai, calma. Se o dia depois de amanhã é daqui 2 dias, então. Depois de amanhã. Daqui 2 dias. Vamos supor que é domingo. É terça. Como? Quer dizer que ela é 2 dias antes de quinta. Então a resposta é domingo. É isso. Se a sua resposta for diferente, você tá errado. Quer dizer, às vezes não. Próximo. Fernanda gosta do número 96. Ok, 96. Mas não gosta do 45. O problema é dela. Pra que agredir? Ela também gosta do número 540. Tudo a ver, hein, Fernanda? Mas não do 250. Ok. De qual número abaixo ela gosta? Meu amor, não dá pra saber, no caso que você é meio doida. Vamos por parte. 96 é um número que é a soma da 15. Ok, termina num número ímpar. 5 mais 4, 9, também termina num número ímpar. Não, nada a ver. Ela gosta de números que comecem com um número ímpar e termina com um número par. É isso? O 9 é ímpar, o 5 é ímpar. E ela gosta desses números. E eles terminam em número par. Então ela gosta desses números. 3 respostas que começam com o número ímpar e terminam com o número par. Achei nada a ver. Não, minha resposta é nada a ver. Vamos continuar. Glória a Deus. Divisível por 3. Ela gosta de números que são divididos por 2, 3 e 5. Ai, tô me dando dor de cabeça. Por que a Fernanda tem que gostar do número 96 e não gostar do 45, véi? Qual é o problema? Eu tô achando que eu vou desistir desse exercício aqui. Olha. Aquele, né, dando desculpa pra não ser chamado de burro. Sei lá, véi. Ó, eu desisto desse aqui também. Se vocês souberem responder, deixa aí nos comentários pra pelo menos eu me sentir um pouco mais feliz, porque tá complicado. Esse aqui não é de conta. Esse aqui, quem é o assassino? Vamos descobrir. Tem uma pessoa morta no banheiro, como vocês podem ver. Banheiro feminino. Tá. O número 1, muito distante, não dá pra ver ele direito. Eu não acho que seja ele. Não dá nem pra olhar ele direito. Eu já tava pensando no garçom, mas o garçom não é contado. Idiota. Vamos lá. Temos o 2, 3 e o 4, então. Podem ver que tem uma faca lá no banheiro. Ou seja, uma faca ficou lá. Mas o 2 tá faltando talher e 3 também tá faltando talher. O 4 não me parece que ele tá comendo, tipo, parece que ele tá escrevendo alguma coisa. Ele pode estar pegando com o garfo, né? Alguma coisa. E ele tá usando a mão pra outra coisa ali. Olha, eu tô desconfiado do 4. O 3, a 3 tá com uma bolsa aberta, já é meio suspeito. Mas o 2, ele tem uma faca ainda com ele. Ali dá pra ver que é uma faca. Então, tranquilo. Eu acho que foi o número 4. Eu não sei a resposta, mas eu tô em dúvida na 3, sabe? Porque, tipo, a comida dela ainda não chegou e ela já tá sem um talher ali. Ai, tá me dando dor de cabeça. Mentira! Eu vou chutar número 3. É o que eu penso sobre. O prato dela tá vazio, tava com fome, sentiu raiva, falou, mano, preciso matar alguém. Aí ela foi e matou. Resposta número 3. Caso vocês não gostem, não há nada que eu possa fazer. Deixa aí nos comentários a resposta de vocês. Próximo exercício. Desafio. A é irmã de B. C é mãe de B. D é pai de C. E é mãe de D. Então, qual a relação de A com D? Nenhuma. Primos, no máximo. Meu filho estava brincando com um livro e arrancou as páginas 7, 8, 100, 101, 222 e 223. Quantas folhas ele arrancou? Se eu fosse burro, eu responderia 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nós não somos burros e a gente não vai responder 6. Página ímpar fica sempre junto com página par. Então, 1 com 2, 3 com 4, 5 com 6, 7 com 8. Ou seja, a página 7 e 8 é uma só. Se arrancar, vai arrancar 7 de um lado e a 8 do outro. Fez sentido, meio confuso, mas fez sentido. Agora, 100 e 101 não é, porque é sempre o número ímpar, par. Ímpar, par. 100 tá desse lado, 101 tá desse lado. Então são duas páginas, duas com uma, três. Mesma coisa válida pra 222 e 223. Par tá de um lado e o ímpar do outro. Então vai arrancar mais duas. Uma, duas, três, quatro, cinco páginas. A minha resposta é a letra D. Eu acho que eu estou certo. Foi um bom raciocínio, Gustavo. Nem sei se eu acertei, mas estou orgulhoso. Agora, nós vamos pro último exercício, mas antes de finalizar, inscreve no canal caso você ainda não for inscrito, fechou? Deixa seu like nesse vídeo, que isso é muito importante pro crescimento do canal, tá bem? Não esquece de deixar seus comentários no final do vídeo, por favor. Teste de QI, raciocínio lógico. Numa quarta-feira, André foi à caça. Ok, André. Numa quinta, matou um coelho. Numa sexta, levou para casa. Numa sexta com C, numa sexta. Não é numa sexta-feira, é numa sexta. Levou para casa e no dia seguinte comeu. Em que dia da semana André comeu o coelho? Sexta-feira. Porque ele foi a uma caça na quarta, numa quinta ele matou o coelho. E aí ele pegou um balde, vou trocar o nome, ele pegou um balde e levou pra casa e no dia seguinte comeu. Ou seja, na sexta-feira. Resposta, letra C. Eles acharam que eles iam me pegar nessa pegadinha, mas sexta de dia com S e sexta com sexta é com C. Bom, galera, espero que vocês tenham se divertido com esse vídeo. Deixem nos comentários as respostas de vocês. Eu errei alguma resposta aqui com toda certeza. E eu não entendi os dos pontinhos. Se vocês souberem a resposta, por favor, me falem. Enfim, a gente se vê logo mais no próximo vídeo, daqui 2 dias, provavelmente. Domingo, terça e quinta, hein? Não esquece. Um beijo. Até a próxima aí. Tchau. Calma, deixa eu focar no meu dedo assim, ó. Foca. Só pra você finalizar, hein? Tá, Natan? Usa esse, hein? 2, 3 e tchau.
De novo. 3D, hein, galera? Tá ligado no estilo do canal aqui do rapaz, né?